só essa porra. Fala galera, firmeza, Chapax aqui trazendo mais vídeo. Bom galera, trazendo pra vocês mais um episódio aqui do Vida Real. Tava deixando seu like pra fortalecer e compartilha com seus amigos galera. Galera, é o seguinte, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho. E não se esqueça de me seguir no Instagram, mano. É muito importante que vocês me sigam no Instagram, meu, arroba o Chapax. Link na descrição. E também aquela metinha marota, né mano, 500 mil inscritos no canal do Alan Percy, que é o velho chibungo. E 50 mil inscritos no canal do Wanted, mano, que é o gordinho, beleza? Os dois links tá na descrição, vai lá, fortalece eles. E tamo junto, bora pro vídeo, meu irmão. Caralho, olha gold, caralho, gold, o bagulho fica trabucão pro alto, hein, mano. Cê tá doido, mano. Ô, mas aí, na moral, ô, velho, gordinho. Ô, rapaz. Ô, velho, tá surdo? Ô, velho. Ô, meu consagrado. Meu Deus do céu. Ô, parceiro. O horário do evento aqui tá dando, falta 10 minutos aí pra gente encerrar, entendeu? É isso que eu vou falar pra eles, pra nós meter o pé, já tá ficando tarde, mano. E o negócio é o seguinte, vocês precisam acelerar o processo aí, porque parece que a polícia tá querendo vir, sabe? Vixe, rapaz, vixe, aí, ó. Que é? Ô, velho, acho que a polícia tá vindo aí, já tá na hora de nós ir embora também, já tá finalizando. Eu tô carteirado em todo mundo aí. Não, mesmo assim, vamos resolver o problema. Ah, deixa eu só organizar ali aquele pneu ali no lugar certo. Então vai, organiza aí certinho, mano. Ah, foi mal. Ô, gordinho. Ô, parceiro. Parceiro. Quando você acha que vai ser o próximo evento aqui, mano? Ó, eu vou ver lá com o rapaz lá, mas eu acho que daqui uma semana ou duas, entendeu? A gente vai tentar organizar outro local aí. Ah, não, demorou, mano. É nóis, tamo junto, hein? Agradeço. Valeu aí, demorou. Gordinho, vambora, monta na motinha aí. Vamos que vai. Nossa, o eventinho aqui foi louco demais, mano. Sem maldade, velho. Ô, gordinho, chega aí, gordinho. Aproveitar que o velho não tá aqui perto, mano. Tá, tu. Eu tô ligado que o velho tá escondendo algum bagulho de mim, você não quer me contar, tá ligado, mano? Eu não sei de nada. Cê... Não, não tá precisa... escondendo mano, nada. Você não me falar, sabe o que nós vamos fazer? Nós vamos passar daqui a pouquinho, assim que o velho fica... Ô, velho, tudo bom? Assim que o velho ir pra casa dele, a gente vai descer lá na lojinha que vende drone, a gente vai dar um jeito de comprar ou alugar um drone, e eu vou bisbilhotar o velho, tá ligado, mano? Dar um jeito de melhor não, cara. Que melhor não, que... Não é melhor vou dar um não, jeito de verificar onde ele tá indo, tá ligado? O que ele tem escondendo. E gordinho, tem que comprar aquele pneu que eu te falei, tá ligado? Aquele pneu bom lá, mano. É, aquele é bom. É, aquele é bom. Gordinho, é assim, ó. Ali que eu, assim que era pra botar o pneu, vem cá. Deixa eu ver aí. Ei. Caralho. Tá furado, entendeu? Botava ele embaixo aí, ó. Entendi. Ah, quando tá furado, fica desse jeito. É, você organizado, entendi. Entendeu? Vambora então, partiu? Já vambora? Já vambora, cara, vambora. É, então vou com vocês. Não, atrás. Mas não te conhece, um mano. Ih, vai atrás daí, rapaz. Não, tu é vacilão, tu atropelou os malucos ali, fi. Ih, atropelou o quê, rapaz? Vambora, rapaziada, vambora. Bora, tá bora. De sacanagem, viu? Então eu vou na frente. Puxa o bonde aí, velho. Ô, Gordinho, para de empinar que saindo daqui já não pode empinar mais, não, viado. Se você pegar, tá no prego, rapaz. Vambora, falou, parceiro. Vambora, mano, na moral. Aí, calma aí. Passa aqui no cantinho, aí. Se liga, hein. Ó, eita, velho, calma aí, velho, tá maluco? Ô, viado, dá um espaço aí, fi. É, tem que espaço é meu aqui. Cê é louco, velho, já tá ficando tarde, mano. Faz o seguinte, faz aquele favorzinho lá de... Ou você leva o carro pro Fernando, ou você dá um salve nele pra poder ir buscar lá em casa, tá ligado? Que eu e Gordinho vai resolver uma paradinha aí, demorou, mano? Vai pra tua casa? Vou pra minha casa, depois você passa lá mais tarde. É, eu vi o Fernando passar lá, então. Não, beleza, então, é nóis, hein. Valeu, velho. Falou, velho. Encosta aí, gordinho. Gordinho, eu tô ligado que você sabe onde aluga drone, mano. Ou vende drone com preço em bom, tá ligado? Eu tô ligado, mano. Tô ligado não, mas a gente vai lá. O fogo vai estar de tarde, não vai ter nenhum lugar aberto. Você não conhece nenhum amigo que tem um bagulho desse, mano? O velho tem um, cara. Porra, mas não adianta pegar o velho, que o velho vai. Você não conhece ninguém mais, outra pessoa, sei lá, mano. Pô, tem um parceiro meu que tem um drone, cara. Tem, dá pra gente pegar. Então vamos fazer o seguinte, então, vamos lá pra casa, tá ligado? Nós tomamos um banho, eu vou trocar ideia com a Paula. Acho que o Fernando vai lá buscar o carro dele. Assim que o Fernando buscar o carro dele, nós já vai lá nesse amigo seu pegar esse drone emprestado, pode pá? Demorou. Então vambora, filho, vambora. Será que tua moto aguenta? Ah, você tá me tirando, né, gordinho? Pô, daqui é um hornetão, pai. Tá tirando, filho. Vamos pegar a reta aí. Então vambora. Se liga. Eita! Olha o grauzeiro da horneteira, filho. O bagulho aqui é monstro, pai. Moral, o gordinho tá de brincadeira comigo. Então vai, gordinho. Ih, ficou lá pra trás já, mano. Sem condições, mano. Mete os curvão cabuloso daqui, hein, ó. Cadê o curvão que tem aqui? O carro atrapalhando o curveiro, hein. Aí, ó. Olha como o bagulho deita nas curvas, filho. Essa round aqui é muito boa por causa disso, mano. A estabilidade dele é muito boa nas curvinhas, mano. Sem maldade. Saca só. Ó o quebrão. Eita, preula. Bom, deixa eu partir lá pra casa. Tem muita coisa pra resolver ainda, mano. Caramba, agora tá ficando de noite, mano. Olha o pôr do sol ali, cara.
merda, hein? Quanto antes nesse B.O. aí, velho. Bora, Gordinho, vambora, hein? Tem muita coisa pra resolver, eu vou tomar banho primeiro, tô avisando, filho. Não, não vai nada, mano, eu que não vou. Não vai nada, mano, tá que sacanagem comigo, mano. Esse Jotão ficou lá na oficina de moto, mano, tem que terminar de dar um trato nele, porque certas pessoas pintou o bagulho, né, mano? Brincadeira, ah, mas tá bonitão, viu? Fala tu. É, bonitão, mano. Esse pôr de sol que tá fazendo aí é da hora, né, mano? Olha só. Papo louco reto, pra caramba. Hein, mano, cê é louco. Vamos lá, Gordinho, vamos lá. Ó, tem muita coisa pra resolver, hein, mano. Ô, Gordinho, cadê a carretinha de som e o jet ski, meu irmão? Rapaz, o jet ski eu botei pra lavar, a carretinha tu levei no cara lá pra acertar o som lá, tá ligado? Mexer lá. E o Golf do Fernando, onde que tá? Você colocou lá no rapaz, cantinho ali? Tá lá no cantinho, tá lá atrás. Caralho, pra então chamar não, atenção. Dá um jeito de ser lá no cantinho e pegar ele lá pra mim, viu, mano? Já, se pá, ele vai estar aí, viu? Pô, pode crer. Caralho, viu, mano? Na moral. Deixa eu tomar um banho aqui urgente, mano. Porque daqui a pouquinho o Fernando chega aí, tá ligado? Aí, rapaz. Olha esse pôr de sol maravilhoso, mano. Sem maldade. Você tá doido, filho. Bom, deixa eu partir pra lá. Ai, como é bom tomar um banho, Marcelo. Pôr uma roupinha mais limpa, tá ligado? Deus me livre. Ué? Quem tá me ligando, velho? Ih, caralho. Peraí. Eita, bro, Fernando, mano. Alô? Alô? Opa, firmeza? Opa, Japax, tudo bom? Isso, eu mesmo, mano. Posso ajudar aí, mano? Ah, rapaz, é que teu pai passou teu endereço, eu tô aqui na tua porta aqui. Ah, tá, você veio buscar o Golfão, né? Isso. Não, beleza, eu já vou te atender, viu, mano? Só um minuto. Tá bom. Falou. Caramba, mano, será que o Gordinho já colocou o carro dele ali pra frente, mano? Cara, é 3 anos de curso pro Gordinho colocar o carro dele na frente, mano. Cadê? Ah, ele colocando agora, ó. Caralho, depois de tomar do bem que tá fazendo esse B.O. Ô, Fernando, tudo bom, rapaz? Opa, tudo bom? Chega aí, mano. Chega aí, deixa eu abrir aqui. Opa, pra você aqui, dá ó. Dá licença. Aê, rapaz, isso, pode vir. Opa, aê, casa ó. Bonita, hein? Ô, obrigado, hein, mano. Valeu, hein. Rapaz. Vamos lá dar uma olhadinha no seu carro? Chega aí, mano. Vamos lá. Tá à vontade aí, mano. Casa é sua. Opa, então eu vou tomar um banhado. Ô, pode ir, mano. Fica à vontade. Ali, aí, ó, do jeito bom? Que você pediu, ó, seu Golfão tá com aquele kit do GTI, né, mano, escapamento em duplo traseiro, como você pediu, pra ficar junto. Trocamos as rodas também, colocando a marca Vossen, como você pediu. Você falou que viu um Golf, né, nesse estilo aí na rua, né? E o dinheiro lá? Ficou brabo, hein? Caiu na conta lá direito, hein? Caiu, caiu sim, ficou perfeito, mano, aí, ó, como tá aí, ó. Rapaz, ficou bonito, hein? Ficou bonito, né, mano? Olha, a frente vermelha. Final de semana com as cocotas vai ser louco, hein? O farol dele ficou perfeito também, mano, se liga, ele tem um xenonzão, o bagulho tá brabo, mano. Caraca, escapamento, conseguiu botar ele juntinho do jeito que eu queria. Coloquei, ficou chave, mano. Hein? Ficou brabo, é né? Louco, rapaz. Aí, ó. Só não, pegar e andar, é hein, aí, mano. Então. Fica à vontade aí, não. Cara. Beleza, então. Tá tudo certo. Tudo certo, mano. Tudo certinho. Mano. É, pagamento falou, tudo feito. Então. É nóis, hein. Obrigado pela preferência, hein, mano. Tamo junto. Falou, tamo junto, hein. Aí o bagulho ficou nave, né, Gordinho? Fala aí, viado. Falou, chefe. Olha isso aí, mano. Brabo pra caraca, hein, mano. Falou. Ó. Ó o bagulho esticando aí. Vamos ver se ele acendeu o farolzão, ó. Olha lá. Cê é louco, filho. Embaçado. O Gordinho, já nem tomou banho ainda, hein, viado? Não, carai. Tá mexendo na moto ali. Vai tomar banho rápido, urgente, pra nós ir lá buscar o bagulho, caralho. Já. Vai lá. Vou preparar minha S10, vocês deixou lá verde. Comédia. Olha aí, mano. O que o Gordinho e o velho fez na minha caminhonete, mano? Ele falou assim, ou pinta ela ou ela vai ser presa. Ele falou, e pintou ela de verde, mano. Tá de brincadeira aí. Até que não ficou tão feio. Ficou um bagulho diferenciado. Mas mesmo assim, pô. Vermelha tá muito mais chave do bagulho, velho. Na moral, aí. Deus me livre, mano. Coisa feia, horrível. Mas tá bonita. É aquele momento que você fala assim, tá feia, mas tá bonito. Mano, deixa eu esperar esse gordinho terminar de tomar banho, mano. Vou até sentar aqui. Pra gente poder lá buscar esse drone ali e dar uma bisbilhotada no vestibu. Eita, pô, a Paula me ligando, ó. Aí, ó. Alô! Alô! Ô, Paula, cadê você que você não tá aqui em casa? Então, é que eu vim aqui no meu pai. Tá ligado, né, pai? Tô ligado. Fala aí. Não, só pra avisar mesmo. Ah, tá. Então, beleza. Ó, vou dar uma saidinha já, viu? Se caso você chegar e não tiver aqui. Ah. Não fica mais pendurando a cueca dele no box, não. Não, beleza. Vou falar assim, viu? Ah, tava toda freada. Né? Eita, porra. Obrigado, hein? Tchau, Paula. Tchau, beijo. Cara, deixa eu esperar o Gordinho aqui, mano. Na moral, mano. Ai, caralho. Que sono, mano. Eita, porra, mano. Que caralho. Nossa senhora, eu dormi aqui. Porra, Gordinho, você tá de brincadeira comigo, hein, mano? Bom dia. Bom dia, o caralho, rapá. Já chega aí enchendo tudo, mano, tá maluco, meu irmão? Não é assim que funciona não, mano. Caralho, tio, nossa, maldade, velho. Porra, Gordinho, era pra tu ter me acordado, mano. Aí, você deixou eu pegar no sono aqui, mano. Droga, não, viu, mano? Cara.
Que esqueci, merda, esqueci. Esqueceu, mano. Aí eu falei pra tu, ó, vamos de noite buscar o bagulho. Que já era pra nós estar com o bagulho aqui. Aí a gente ia lá, bisbilhotava o velho e tudo tranquilo. Agora nós vamos ter que ir lá no seu amigo, torcer pra ele estar na casa dele. E depois ir lá no... Nossa, vai dar mó trampo. Vai, vamos agilizar, acho que não é perde tempo aí, mano. Você tem certeza? Manda um WhatsApp aí pra ele, mano. Caralho, vai aí, mano. O cara fez eu dormir, mano. Tá até de dia, mano. Tá de brincadeira comigo, mano. Mas aí, tava confortável ali? Confortável, caralho, cheio de dor, mano. Tá maluco, nem precisa me acordar, pô. Tá de sacanagem comigo. Vamos descer de Hornet mesmo. Qual, sobe foi? No bagulho aí, viado. Bora, bora. Chegar chutadão aqui. Você consegue segurar a maleta do drone, né? Ih, tá ligado que é lá, né, pô? Então vamos. E a GS10, mas vamos de Hornetão, que nós chegamos rapidão lá. Já pega essa parada aí, já faz esse processo tá chamando gente. Tá chamando muita atenção. Tá mesmo, vai ser maldade. Ainda mais verde, né, mano? O único que tem esse 10 verde aqui vai ser eu agora. Brincadeira. Vai ficar bonito, né? Rosa. Ah, rosa aqui, gordinho. Não me faça gordinho, me faça te derrubar dessa moto, hein, mano. Aí vai cair tu, rapaz. Vai cair o seu aqui, eu me seguro aqui, rapaz. Bom, segura aí que eu vou dar uma acelerada aqui, ó. Me passa a localização do seu amigo aí pra nós chegar na casa dele, mano. É na rua Pinto Molhado. Vixe, é lá no bairro dos boy. Tá ligado. Nossa, mano. Vamos lá, vambora. Galera. Ô, gordinho, onde que é o bagulho, mano? Mano, é esquerda aí, tá ligado? Esquerda, mas, cara, mas esquerda só tem uma casa gigante, porra. Mano, tá ligado, né, mano? É nessa casa aí? É. Caralho, velho, só conhece gente rica também, gordinho. Porra, mano. Ih, que nada, vim da favela, cara. Ah, favela é a casa do maluco aí, filho. Ah, então é pra fazer o seguinte, né? Pedir o velho pra guardar um café da manhã pra nós, né? Que café da manhã, mano? Tá maluco, rapaz? Gente, não vai lá tomar café? Ó, o cara, tem um carro aí, velho, ó. Cadê o... Bonito, né? É pra nem avisar que o velho que a gente vai lá, mano. Cadê o seu amigo aí, mano? Tô falando que já foi embora, cheguei. Viado, aí, ó. Não, tá aqui, ó. Ô, Pedrinho. E aí, irmão, tranquilo? E aí, Pedrinho, tranquilo, mano? Ô, cara, beleza? E aí, tudo pede bom? Pede aí pra ele aí, mano. Pede aí, pede aí. É. Então, mano, tá ligado aquela parada que eu te pedi no WhatsApp lá, mano? Tô ligado. Você quer emprestar, né? Pô, é ver se tem como me emprestar, tá ligado? É jogo rápido, tá ligado, mano? Entendi. Então eu vou ali pegar um minutinho, se vocês quiserem tomar o banho na piscina ali, ó. Pode ficar suave, vai lá, mano, vai lá. Já é, mano. Valeu. Caralho, nossa, barulheira de prego, tá escutando? Acho que é no vizinho ali, deve estar arrumando alguma coisa ali, velho. Ó a piscina na casa do cara. Cê é louco. Falou pra tu? Ué, pra que é uma piscina desse tamanho? Me fala aí, o gordinho, olha aí. Olha esse negócio aí, né? Gigante, viado. Olha isso. Eu acho que tem um negócio aqui no fundo aqui, dá uma olhada aí. Deixa eu ver. Nossa, parece que tem meme, mano. Olha aqui. Tem meme. Ai. Filha da... Desgrama, velho. Gordinho, você tá maluco, rapá. Oi, que desgramado, mano. Porra, Gordinho. Ali, entendeu? Aí, Gordinho, você não se esquece que eu sou seu chefe, hein, mano. Você tá no prego, hein? De boca na piscina. Pega aí, Gordinho. Pega essa mala aí, mano. Vou pegar aqui, chefe. A gente te devolve ainda hoje, hein, mano. Caralho, Gordinho, vai miserável, mano. Molhou tudo esse comédia, mano. Caralho, deixa eu ver se me cega aqui, mano. Caralho, filha da mãe, mano. Tá de brincadeira, mano. Será que esse Hornetão aí, hein? Mas daqui é a brava, mano. É a carburada, tá ligado? A primeira que lançou. Caraca. Sem maldade, aí é bonito, mano. Hein? E aí, bora um negociar? Não, de boa, daqui não tá vendo não, mano. Fica um pouquinho nesse som aqui. 15 mil aqui, agora, ver se bagulho seca. Não, de boa, cara, não tá vendo não, mano. Boa. Ah, beleza, então. Bora, Gordinho, bora, Gordinho. Botei na mochila aqui, mano. Demorou. Cara, quem tá me ligando, hein, velho? Rapaz, deixa eu entender aqui. Alô? Alô? Ô, fala aí. É o Capaz? É eu mesmo. É você que tá vendendo essa ideia do Hulk? Não, falou. Tudo. Olha lá, gente, tá começando, velho. É um filho da mãe. Você colocou na mochila aí, Gordinho? Botei aqui, mano. Demorou. É, então louco. Vamos lá na casa dele. Look, e bisbilhotar ele, hein, mano. Só vamos. Alô? Gordinho, vai ser aqui mesmo, hein, mano. Vou parar aqui no cantinho aqui, ó. Já vai dar um jeito de bisbilhotar o velho, mano. Aí. Já tirei da mochila aí, mano. Já preparei ele aí certinho. Já. Aí, caramba, deixa essa daqui. Aí, mano, deixa o Ronetão aqui. Acho que o velho não vai conseguir ver aqui, né? Porque geralmente ele sai por baixo e não por cima, tá ligado, mano? Colocou aí, Gordinho? Aí, rapaz. Aí sim. É pelo celular que controla esse negócio aqui? É, no celular. Nossa, mano. E faz barulho, hein, mano. Caralho, tá deixa eu pegar o celular aqui, peraí. Qual que é o comando aí? Qual que é o nome desse drone aí? Esse aqui é Drone X. Drone X. Aí, ó, conectei. Deixa eu tentar levantar ele aqui, vamos ver. Sai de perto aí. Ó. Aí sim. Tá no cai. Ó, eu vou ligar a câmera aqui pra começar a olhar e seguir o velho, viu, mano? Deixa eu ligar aqui, peraí. Já. Caraca, mano, olha tá só isso. Tô vendo, mano. Caraca, que foda, aí, mano. Deixa eu te falar uma coisa, ele tem um modo super microfone, tá ligado? Como você assim? Chega perto do bagulho e dá pra capturar a voz. Sério mesmo, mano? Sério. Caraca, ah, peraí, tô vendo o velho aqui. Peraí, deixa eu avançar aqui, tá mano. Vendo? Tô vendo o velho. Olha ali, ó. Eita, meu irmão. Olha o velho ali embaixo, mano. Ó, oh.
Eita. É que tá muito baixo, não consegui chutar direito, mas ele falou que vai resolver alguma coisa, mano. Caralho, mano, tentar virar esse drone aqui, velho. Olha, ele entrou no... Ele entrou na caminhonete, gordinho. Vou seguindo aqui, então. Olha lá, ele falou o comando pra abrir a porta. Olha, tá... Ó, vou seguir ele, viu, gordinho? Já é, vem já chegando é. Próximo aí, mano. Caralho, viado. Vou descendo aí. Caralho, aí. Tá chegando, hein, mano. Tô controlando aqui o drone certinho, mano. Esse drone aqui tem quanto tempo de distância, mano? Pô, mano, pode ficar à vontade aí, tá ligado? Ah, ele pega sinal pelo satélite? Pega, pega. Beleza, então, mano. Vai dar pra poder seguir o véio aqui, mano. Só vamos ver onde ele vai parar, hein. O que o véio tá me escondendo de mim, cara? Tô escutando, ele pô. Ele tá vindo um bagulho de usina aqui, cara. Eita, sério? Sério, mano. Cara, onde ele tá indo, mano? Peraí. Peraí, eu conheço esse lugar aqui, gordinho. É o lugar onde fica a garagem, mano. Não, peraí. Será que é algum carro que tá escondendo de mim, mano? Não, nunca. Ô, gordinho, você não sabe de nada, gordinho? Não sei de nada, não. Aqui, não posso falar do que eu sei. Peraí, vou chegar bem perto dele aqui. Peraí, gordinho, peraí, dá uma segurada aí. Quem tá falando com o que? Deixa eu virar aqui, peraí. Aí, calma aí. Ali, ó. Ah, rapaz, é? Eu vou entrar lá e mexer no meu, ué. O que é isso? Essa aqui, cara, gordinho, ele tá vindo, gordinho. Eita, pô, só. Nossa senhora, deu ruim, gordinho, deu ruim. Eita. É. Segura, deu ruim demais, mano. O velho quase derrubou o drone aqui, mano. Caralho, peraí, deixa eu pousar esse negócio aqui. Peraí, calma. Eita. Caralho, esse carro passando aí, peraí. Vamos, tio, vai, tá atrapalhando. Vai. Bora, tio. Vai, mano, agiliza aí, cara. Caralho, esse cara vacilão, vai. Sai da frente aí, gordinho, caramba. Deixa esse cara passar. Vambora, tiozão. Merda, mano. Vai, aí, deixa eu pousar esse bagulho aqui, mano. Aí, calma aí. Aí, rapaz, beleza, mano. Aí. Na moral. Ô, gordinho, já pega esse drone aí, mano. Guarda aí na caixinha. E quase tomou saco, tiro, não, mano. Né, mano. Não, não tomei tiro. Velho, começou a dar tiro pro rumo aí. Você viu aí pelo celular que você conectou aí? Eu vi, vi, pô. Começou a dar tiro pro rumo. Caraca. Você tá maluco, mano. Tá louco, mano. Você é maldade, mano. Aqui, mano. Guarda ele, guarda aí. Na moral, mano. Velho, tá de sacanagem comigo. Então, galera, é isso aí. Gostaram do vídeo, mano? Deixa aquele like pra fortalecer. Compartilha com seus amigos. O que será que o Vestibum tá escondendo de mim, mano? Não consegui descobrir porque ele começou a dar tiro pro drone. Ele sacou que o drone tava perto dele. Mas ainda vou conseguir. Eu vou descobrir o que tá escondendo, mano. Vou atrás disso daí até o último dia, tá ligado? E quem participou desse vídeo aqui foi lá no Persic, o Deluxe e o Anthony. Dá um salve. Salve. É isso aí, tamo junto. Forte abraço pra vocês. Até o próximo vídeo. Falou. Vambora, ô gordinho. Vambora. Vai deixando o like e valeu por compartilhar. Sim.